Quando o olhar proibido se faz abrigo, duas mulheres descobrem que fugir do sentimento é impossível, mesmo quando o amor ameaça tudo o que parecia certo. O salão está coberto de luzes suaves, como se cada uma delas tentasse, em vão, aquecer as pontas geladas do outono que chega. Lívia sente o cheiro das flores e o peso de um segredo recém-descoberto pairando no ar, como a nota de uma canção que não se esquece. É o dia do ensaio do casamento de sua irmã, e tudo deveria ser apenas festa e futuro. O símbolo da noite é o buquê de lavanda nas mãos de Helena, uma escolha simples para muitos, mas não para Lívia. Desde pequena, lavanda a lembrava de finais de tarde e promessas feitas ao vento, das poucas coisas que ninguém poderia roubar de si mesma. Agora, nas mãos da noiva, lavanda é vertigem. Helena sorri entre as amigas de Ana, mas seus olhos buscam algo do outro lado do salão. Lívia sente, antes de ver, o calor daquele olhar atravessando as palavras não ditas. Ela desvia rápido, fingindo ouvir uma piada, tentando fugir do feitiço que começa a nascer. O coração de Lívia bate em falso, como se tivesse se esquecido do ritmo. Desde criança, aprendera a controlar seus gestos, a esconder as vulnerabilidades por trás de um sorriso contido. Mas diante daquele olhar, tudo se desfaz. É como se a vida toda estivesse sendo escrita ali, no breve instante em que Helena a vê de verdade. Helena segura o buquê com mais força. Finge ajustar o vestido, mas o gesto é apenas um disfarce para encarar Lívia mais uma vez. O salão gira, as vozes ficam ao longe e as duas percebem que existe uma linha invisível e perigosamente tênue, ligando-as naquele momento. Ana, alheia ao movimento silencioso entre as duas, brinca com o véu sobre o ombro, sonhando com o futuro. Lívia sente uma pontada de culpa, amarga e doce ao mesmo tempo, e respira fundo para não chorar ali, entre os enfeites e as promessas de felicidade eterna. O símbolo do buquê retorna quando Helena, sem perceber, deixa uma haste cair. Lívia a recolhe do chão. As mãos se tocam. O toque é breve, mas nenhum dos dois esquecerá. A lavanda, esmagada entre seus dedos, exala um aroma forte, quase entorpecente. É ali que tudo começa. Os detalhes do salão desaparecem. O mundo se reduz ao perfume e à proximidade de duas almas que, mesmo sem querer, se reconhecem. Lívia fecha os olhos, torcendo para que ninguém tenha visto, que ninguém saiba. Mas Helena já sabe. Na mesa dos doces, Lívia tenta se distrair, mas Helena se aproxima em silêncio. Obrigada, sussurra, como se confessasse um pecado. Lívia não consegue responder. Apenas sente com todas as células que está diante de algo irreversível. A música ambiente é lenta, quase um sussurro. Parece feita para elas, mesmo que o mundo inteiro dance ao redor. Lívia lembra de quando, criança, sonhava que o amor era simples. Hoje, percebe que o amor é uma tempestade inesperada. O medo cresce em seu peito. Não pode ser, repete para si mesma, como um mantra vazio. Mas o olhar de Helena, tão próximo, desmente todas as tentativas de fuga. O impossível se anuncia no intervalo entre um piscar de olhos e outro. Lívia pensa em sair, correr dali, respirar longe do perigo. Mas suas pernas não obedecem. Fica imóvel, presa num campo magnético invisível que a atrai para tudo aquilo que deveria ser proibido. Helena percebe, e o silêncio se faz cúmplice. As pessoas riem, brindam, vivem o momento. Mas para Lívia, tudo soa distante, como se estivesse submersa numa bolha de vidro, incapaz de pedir socorro. Sente-se exposta, vulnerável, mas estranhamente viva. Nunca olhou alguém daquele jeito antes. Helena segura novamente o buquê. Oferece a Lívia uma florzinha solta, como um pacto silencioso. Lívia aceita, os dedos tremendo levemente. Ali, no gesto simples, existe a promessa de uma história que nem começou e já pede coragem. O relógio do salão marca 9 horas, mas para Lívia o tempo não faz sentido. O que importa é aquela pequena flor de lavanda entre seus dedos, a respiração curta de Helena e o pressentimento de que nada será igual a partir dali. As duas trocam um último olhar antes de se separarem. É rápido, mas cheio de palavras não ditas, de perguntas que jamais poderiam ser feitas em voz alta. No fundo, ambas sabem.
Tentaram fugir, mas já estão presas. Lívia caminha até o jardim, buscando ar. O céu está cinza, prestes a chover. Sente vontade de chorar, de rir, de correr até não sentir mais nada, mas o aroma da lavanda permanece, como um lembrete de que certas histórias começam sem pedir licença. No portão, Helena observa de longe. Sua silhueta se desenha contra a luz, estátua de saudade e vontade. Lívia percebe num relance que já não é mais possível fugir do olhar dela, porque o amor, quando encontra, não permite escapatória. A noite avança, e o vento espalha pétalas pelo chão, como se o destino estivesse escrevendo o início de algo profundo e impossível. O coração de Lívia lateja, dividido entre culpa e desejo, mas ali, no fundo do peito, nasce a esperança de um sentimento verdadeiro. A promessa que se faz no silêncio daquela noite é um fio tênue, mas inquebrável. Mesmo quando tudo pede distância, há um chamado invisível que as aproxima. A lavanda, símbolo do que nasce e do que resiste, estará ali até o fim. O primeiro bloco termina na incerteza, no abismo de um sentimento proibido. O perfume da lavanda impregnado na pele anuncia: ainda é só o começo e já não há como voltar atrás. A memória sempre encontra um jeito de retornar, mesmo quando tentamos sufocá-la sob as urgências do presente. Para Lívia, o passado nunca foi um lugar tranquilo. Desde pequena, aprendeu a ocupar pouco espaço, a esconder os próprios sonhos para não atrapalhar a felicidade dos outros. Noites inteiras ela passava na janela, olhando as luzes da rua, imaginando se algum dia alguém olharia para ela com a mesma intensidade com que via o mundo. Na adolescência, enquanto Ana brilhava nos palcos, campeã de risos e de medalhas, Lívia se escondia atrás de livros, colecionando sentimentos que não ousava confessar nem ao espelho. Foi nessa época que a lavanda se tornou seu refúgio, um segredo só dela, colhido no quintal da avó, sempre ao entardecer, quando o sol se despedia devagar. O cheiro da lavanda, por muito tempo, foi um remédio contra a ansiedade, uma âncora para os dias em que tudo parecia difícil demais. Lívia aprendeu a sobreviver em silêncio, guardando as pequenas belezas como um tesouro. Mas junto com a delicadeza, crescia dentro dela uma ferida, o medo de nunca ser escolhida, de nunca ser olhada com desejo. Helena, por sua vez, nunca coube em lugar nenhum. Vinda de uma família conservadora, sempre ouviu que o amor tinha nome e roteiro definidos, que o caminho certo era o que todos percorriam sem perguntar por quê. O noivado com Ana parecia o passo natural, o porto seguro tão desejado. Mas em sua alma, algo inquietava, uma busca por liberdade que ninguém compreendia. Quando conheceu Ana, Helena viu nela uma chance de estabilidade, de pertencimento. Admirava sua força, seu sorriso fácil, a maneira como enfrentava o mundo. Nunca imaginou, porém, que o verdadeiro espelho para suas dúvidas seria Lívia, aquela presença silenciosa e intensa, capaz de desmontar suas certezas com um único olhar. A infância de Helena foi marcada por incertezas e mudanças constantes. Mudou de casa, de cidade, de escola. Aprendeu a não criar raízes, a não confiar demais. Mas no fundo, sempre desejou o contrário. Queria um lugar só seu, alguém que a enxergasse inteira, com todas as sombras e luzes. A ferida principal entre as duas nasce do não dito, do que foi reprimido por anos. Lívia sente culpa por desejar, por sonhar com aquilo que não deveria. Helena sente medo de se perder, de trair a confiança de Ana, mas ao mesmo tempo sente uma paz que jamais experimentou antes, cada vez que se permite estar perto de Lívia. No colégio, Lívia a amava em segredo, uma menina chamada Clara, que nunca soube de seu afeto. O silêncio virou hábito, e o hábito, armadura. Aprendeu a sorrir enquanto o coração apertava, e se convenceu de que era melhor assim. Amar de longe, nunca arriscar. Helena, na juventude, tentou sufocar o que sentia. Namorou rapazes, atendeu expectativas, ensaiou sorrisos em festas de família. O vazio, porém, nunca a abandonou.
procurava sempre algo mais. Uma centelha que desse sentido ao cotidiano. E quando menos esperava, encontrou isso no olhar de Lívia. Uma intensidade que a assustou, mas também a libertou. O reencontro das duas, após tanto tempo de indiferença e rotina, acontece justamente nos preparativos do casamento. O passado, porém, não permite que seja simples. Toda vez que estão próximas, a ferida antiga lateja. Lívia lembra que já perdeu demais por calar, e Helena percebe que está à beira de perder tudo se falar. As lembranças da infância retornam em flashes para Lívia. O primeiro dia de aula, a vergonha de existir, a busca por aprovação no olhar dos pais. A lavanda colhida no quintal era seu pequeno ritual de coragem. Hoje, aquele mesmo aroma se mistura à ansiedade do proibido, trazendo de volta a vulnerabilidade que ela sempre tentou esconder. Helena, deitada na cama na véspera do casamento, observa o buquê de lavanda e chora em silêncio. Sente que não está pronta, que não pode prosseguir sem se enfrentar. O passado sussurra medos antigos, histórias mal resolvidas que insistem em sangrar. No ensaio do casamento, a tensão aumenta. Lívia se vê encurralada. Entre a má alegria da irmã e o desejo impossível, sente-se culpada por estar ali. O passado pesa nos ombros. Todas as vezes em que abriu mão de si, agora parecem convergir naquele salão iluminado. A mãe das duas percebe o distanciamento de Lívia, mas não entende. Para ela, tudo é celebração, tudo é conquista. Não há espaço para as pequenas dores, para os silêncios que se acumulam entre uma taça de champanhe e outra. Lívia aprende a sorrir para esconder. Helena tenta se convencer de que o que sente é apenas nervosismo pré-casamento. Mas cada vez que vê Lívia, entende que é algo maior, uma espécie de reencontro de almas, como se estivessem desenhadas uma para a outra, ainda que o mundo dissesse não. O passado as separa e, ao mesmo tempo, as aproxima. Lívia entende que não é a primeira vez que tenta fugir de um sentimento. Helena percebe que, apesar de todas as fugas, sempre acaba encontrando aquilo de que mais precisa no lugar mais improvável. No banheiro do salão, Lívia encara o próprio reflexo. Sente vergonha e medo. Quer gritar, pedir ajuda, mas sabe que ninguém poderia compreender. A lavanda presa no cabelo é o lembrete. Existe beleza até nas dores mais profundas. E talvez seja preciso atravessar o medo para encontrar alguma paz. Helena, caminhando pelo corredor, escuta uma música antiga, fecha os olhos e se deixa levar pela lembrança de uma infância onde ainda era livre, antes de tantas regras, antes de tanto medo. Sente saudade de si mesma, da leveza perdida. A ferida entre as duas não é apenas desejo. É também uma busca por identidade, por pertencimento. O que as une é a sensação de que juntas poderiam finalmente ser quem são, sem máscaras, sem armaduras. Mas para isso, seria preciso coragem, e coragem sempre dói. O ensaio termina, mas o peso das emoções permanece. Lívia sente vontade de sumir. Helena quer correr, mas ambas ficam. O passado, que tantas vezes as paralisou, agora pede movimento, pede verdade. A chuva começa a cair, fina e constante, molhando as pétalas de lavanda no jardim. Lívia, debaixo do beiral, sente que o tempo parou. Helena se aproxima, a passos tímidos. Não dizem nada, apenas sentem. Entre elas, só o cheiro da lavanda e a promessa de um futuro incerto. No fim daquela noite, ambas sabem que, mesmo tentando fugir, acabaram encontrando uma no outra a própria ferida e, talvez, a cura. Mas ainda não é hora de dizer. O passado segue pesando, mas o desejo de mudança cresce. O bloco termina com Lívia olhando para a flor de lavanda, agora guardada em seu bolso. O aroma não é mais só lembrança, é também esperança. Helena, do outro lado do corredor, sorri para si mesma. Sabe que algo mudou para sempre. A madrugada chega silenciosa, carregando o peso do que não foi dito. Lívia não consegue dormir. Revira-se na cama, com a flor de lavanda ainda fechada em sua mão. O perfume invade seus sonhos e, em cada cena, o olhar de Helena a persegue, como um segredo pronto a ser revelado. A tensão cresce, misturando medo e coragem, dúvida e desejo. Helena passa a noite acordada.
O apartamento parece pequeno demais para a inquietação que pulsa em seu peito. Caminha pelo corredor. Observa as malas prontas para a lua de mel que talvez nunca aconteça. O buquê de lavanda está sobre a cômoda, meio desfeito, como seu coração. É hora de decidir quem ela realmente é e a quem pertence o seu amor. Na manhã seguinte, os olhos de Lívia denunciam que algo mudou. Ana, sempre tão prática, percebe o ar de estranheza, mas não entende a origem. Tenta animar a irmã, fala do futuro, faz planos de viagens e filhos. Lívia escuta em silêncio, o coração apertado pela iminência de uma escolha impossível. A véspera do casamento se instala com uma atmosfera de espera, como se todos pressentissem a tempestade prestes a cair. As tarefas se acumulam, mas Helena se esconde no jardim, buscando paz entre as lavandas molhadas pela chuva da noite anterior. Lívia a observa de longe, o desejo de falar lutando contra o medo de perder tudo. No início da tarde, o acaso faz com que fiquem a sós na cozinha. Um momento breve, mas carregado de eletricidade. Helena quebra o silêncio. Sua voz é baixa, quase um sussurro, mas cada palavra parece incendiar o ar. Eu não sei mais quem eu sou sem você por perto. Lívia engole o choro, sentindo a própria alma tremer. O tempo parece suspenso, o mundo reduzido ao espaço estreito entre elas. Lívia sente vontade de fugir, mas dessa vez permanece. Sua voz sai trêmula, mas firme. Eu tentei fugir do seu olhar. Tentei esquecer, mas não consigo. Helena fecha os olhos, permitindo que as lágrimas venham. Ali, pela primeira vez, não há máscaras. Helena se aproxima, as mãos quase tocando o rosto de Lívia, mas para antes do contato. O desejo é interrompido pela culpa, pela lembrança de Ana, pela consciência de tudo que está em jogo. Ambas sentem o peso da lealdade, da promessa feita a outra mulher. Mas agora o que importa é a verdade entre elas. Lívia confessa o medo de magoar a irmã, o medo de se perder, mas também a certeza de que aquele sentimento é maior do que qualquer culpa. É como se eu tivesse esperado por esse momento a vida toda, diz, e sente ao dizer que algo dentro dela finalmente encontra repouso. Helena, ainda dividida, pergunta o que fazer com toda aquela dor, com a possibilidade real de destruir vidas. Lívia, em silêncio, oferece apenas o olhar. Ali está a resposta, crua e inevitável. Amar dói, mas negar o amor dói ainda mais. Elas saem para o jardim, onde a chuva voltou a cair fina. O som das gotas cria uma trilha para o encontro. Helena pega uma haste de lavanda e coloca no cabelo de Lívia. Um gesto simples, mas carregado de significado. A promessa muda de forma. Agora é desejo de viver, de ser verdadeira. No quarto, Ana se prepara, alheia ao terremoto prestes a acontecer. Olha fotos antigas, relembra a infância das irmãs. Sonha com um futuro de harmonia, sem saber que o presente é feito de escolhas que ninguém pode controlar. Lívia, sentada no banco de madeira sob a chuva, sente o frio na pele, mas o coração quente de coragem. Sabe que precisa agir, mesmo que tudo desabe. Helena se senta ao lado, segura sua mão. Pela primeira vez, as duas não tentam fugir. A revelação acontece ali, no espaço entre o sim e o não. Não existe mais caminho seguro, apenas a honestidade nua, a possibilidade de serem inteiras, mesmo que o mundo não entenda. Decidem juntas. Amanhã, antes do altar, contarão a verdade. A noite avança com promessas sussurradas no escuro. Helena confessa que nunca amou Ana como deveria, que sempre buscou um abrigo e, sem perceber, encontrou em Lívia tudo o que lhe faltava. Lívia chora, não de tristeza, mas de alívio. Pela primeira vez, não está só. O dilema ainda pesa. Há uma linha tênue entre coragem e egoísmo, entre desejo e destruição. Mas o amor pede espaço, e a escolha é feita. Não haverá casamento. Haverá sim a verdade, mesmo que doa. Na madrugada, Helena escreve uma carta para Ana, tentando explicar o inexplicável. Lívia sente o peito apertar, mas respira fundo, pronta para enfrentar as consequências. O símbolo da lavanda está agora entre as páginas da carta, testemunha silenciosa de um amor improvável. A história termina com Lívia e Helena sentadas à janela,
observando a chuva lavar o mundo. No olhar delas, não há mais fuga, apenas a espera pelo amanhecer, onde tudo será diferente, para o bem ou para o mal. O sol nasce tímido, atravessando as cortinas e pousando nos rostos cansados de Lívia e Helena. A noite trouxe poucas horas de sono, mas muita coragem. O dia do casamento chega envolto em silêncios, e o futuro parece suspenso por um fio invisível, prestes a se partir. No peito de Lívia, a lavanda seca, guardada junto à carta de Helena para Ana, pesa como um segredo e uma promessa de recomeço. Ana percebe a ausência das duas logo ao acordar. O vestido de noiva está à espera, imaculado, enquanto o coração já pressente que algo se desfez no tempo da madrugada. O silêncio entre as irmãs é quase insuportável. Há uma ternura no olhar de Ana, como se pedisse à vida que a poupasse da dor, mesmo sem saber seu nome. Lívia sente o peito apertado. Nunca imaginou que amar doeria tanto. Helena, vestida de simplicidade e honestidade, vai ao encontro de Ana. Não existem palavras certas para aquela conversa, só o esforço sincero de não fugir mais de si mesma. A carta é entregue com mãos trêmulas, e o silêncio que se segue é tão profundo quanto uma oração. Ana lê devagar, o rosto mudando aos poucos, como uma nuvem que anuncia a tempestade, mas também a limpeza do céu. O choro de Ana é contido, mas Lívia sente cada lágrima como se fosse sua. O vínculo entre as três, tecido por anos de convivência, agora é atravessado por uma fratura difícil de explicar. Helena pede perdão. Fala sobre a busca por sentido, sobre não conseguir mentir diante de um sentimento tão verdadeiro. Ana escuta, em silêncio, e ao final apenas diz: "Eu preciso ir." O casamento não acontece. Os convidados são avisados discretamente, cada qual inventando uma desculpa para o súbito cancelamento. No jardim, as flores de lavanda se destacam sob o céu nublado, como um lembrete de que a vida nunca segue o roteiro esperado. Lívia sente culpa, medo, mas também um estranho alívio. Pela primeira vez não precisa fingir. Ana parte sem olhar para trás. Não há cena de confronto. Apenas uma despedida breve. Um olhar marejado que carrega anos de afeto, mágoa e esperança. Helena permanece imóvel, como se o mundo tivesse parado de girar. Lívia se aproxima, segura sua mão, e as duas permanecem lado a lado, respeitando o luto e a liberdade que se abrem à frente. Os dias passam devagar. Helena e Lívia se afastam por um tempo, cada uma tentando encontrar o próprio eixo no vazio que ficou. A lavanda seca é guardada por Lívia como um lembrete do que foi perdido e do que ainda pode nascer. O silêncio, antes tão doloroso, agora é espaço de cura. Quando se reencontram, semanas depois, não há festa nem promessas, apenas a verdade crua. Ambas sobreviveram ao furacão. O amor, que começou no susto do olhar, agora pode ser vivido sem pressa, com ternura e coragem. A dor deixa marcas, mas também abre espaço para o recomeço. A última cena é no jardim, onde as lavandas voltam a florescer com a chegada da primavera. Lívia segura uma flor fresca entre os dedos, sente o perfume e sorri para Helena. A cicatriz virou ponte, e a esperança renasce, tímida, mas inteira. O eco final não é de culpa, mas de aceitação e paz. Epílogo poético. Quando o tempo passa, a lavanda se espalha pelo quintal, florescendo mesmo onde antes só havia terra seca. Lívia e Helena aprendem que o amor não é promessa de felicidade fácil, mas a coragem de viver a própria verdade, mesmo quando ela dói. A saudade existe, mas é um solo fértil onde raízes novas crescem. Às vezes, Ana retorna em lembranças suaves, como uma música antiga ao entardecer. O perdão chega aos poucos, feito chuva fina sobre as feridas abertas. Cada uma segue seu caminho, mas o que fica é o entendimento. É preciso perder para aprender a amar de verdade, e o amor, quando é sincero, sempre deixa a porta aberta para o recomeço. O perfume da lavanda permanece no ar, leve e persistente, símbolo de tudo o que passou e do que está por vir. A história delas não foi feita de finais perfeitos, mas de coragens pequenas, que fazem do dia comum um instante de eternidade. A história chegou ao seu final,
com todas as dores, descobertas e renascimentos possíveis. Aqui está o epílogo, costurado em delicadeza e esperança. Com o tempo, as cicatrizes se transformaram em traços suaves, quase invisíveis. No jardim, Lívia cultiva lavandas, agora símbolo de um recomeço possível, de uma paz construída entre perdas e coragem. O perfume, antes vestígio de um passado ferido, torna-se presença constante, lembrando que o amor verdadeiro nunca é perfeito, mas sempre real. Helena e Lívia caminham juntas, sem pressa, respeitando os silêncios e as memórias que ainda vivem entre elas. O futuro não é um quadro definido, mas um campo aberto, onde cada dia pode florescer diferente. Ana, distante, também encontra sua trilha, aos poucos aprendendo a perdoar e a se refazer. O eco daquele olhar proibido agora é abrigo. Do outro lado da dor, existe ternura. No fim, a chuva retorna leve, lavando as folhas de lavanda ao entardecer. Tudo o que foi segredo vira semente. E entre elas, a certeza de que mesmo o impossível pode se transformar em lar. Se essa história te tocou, inscreva-se em Entre Elas e caminhe com a gente. Cada história é um lembrete de que o amor sempre encontra um caminho.